dar padrões para arquiteto é sempre positivo. É, mas também tira o peso das costas de que tem que conhecer todos, é impossível conhecer todos. Existem milhares de padrões. E se você É importante conhecer os, os mais famosos. Vai falar de sólido, é importante conhecer. Né? Orientação a objetos, né? tem os padrões né? que, que fundamentam o paradigma da orientação a objeto. Né? Polimorfismo, encapsulamento, herança, abstração, é importante conhecer, né? É importante conhecer os padrões de projeto do GoF, alguns, os principais de microservices tem mais de 50, né? E as pessoas nem falam disso, né? Vão trabalhar com, com microserviços e não, não sabem que é um paradigma. A orientação a microservices é um paradigma. E tem padrões, tem formas de se fazer, tem componentes para ajudar a resolver alguns padrões, né? Mas é um paradigma. Se você entrar lá microservices.io você vai ver é do nosso amigo Chris Richardson lá, ele que criou esse negócio todo, que organizou esse negócio todo. Tem dezenas de padrões, ele tem literatura, livros que ele escreveu, é, que fundamentam toda a abordagem. Tá? É, então, assim, esse é o um mito. Não se deixe é, ir pelo... Poxa, eu preciso ter, ser o desenvolvedor mais sênior de todos para começar a trabalhar com arquitetura. Não, o viés é outro, tá bom? O viés é, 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 é de você conseguir se aprofundar mais no entendimento das coisas, tá?